que ó, o Penedense eu acho muito legal esse time. É, não, cara. Sim, muito, sem time dúvida. Muito legal. 1909 o time. Isso, cara. Sem dúvida. Time muito legal. Assim como é legal o tamanho do braço do mascote. É, olha aí. Vou tirar o som do. Porque vai entrar com o som aqui. Peraí, deixa eu tirar. Parece um jacarezinho esse frame, aquele jacarezinho do Pitfall, lembra? Olha esse. Lembra, Sérgio? O joguinho Pitfall? Lógico. Jacarezinho? Lógico. Parece o jacarezinho do Pitfall. Olha o tamanho. Olha o tamanho do braço. Olha a roupa do jacaré. A roupa já é genial. Parece um boneco de Olinda. Pô, maravilhoso. O braço do jacaré bate no metade da canela do jacaré, cara. Olha lá, cara. Maravilhoso. Onde que eles compraram essa fantasia? Eu queria entender, cara. Maravilhoso, hein, cara? Nossa, genial. Genial, cara. Eu sou um grande fã de pessoas fantasiadas. Já cansei de falar isso aqui. Tudo com pessoas fantasiadas é mais engraçado, cara. Pior que é. E esse jacaré, cara, eu não ia nem querer saber da festa, só ia querer tirar foto com o jacaré, cara. Maravilhoso, cara. Coisa linda esse jacaré. Coisa linda. Parabéns ao Penedense, então. Campeão alagoano da segunda divisão. Vou ligar o áudio aqui. É meio assustador o mascote. Cara. Nossa, o nosso gavião da serra aí. Maravilhoso. Eu não tinha o áudio. Web, Nossa, sim. O mascote, cara. Não tinha o áudio, a gente precisa falar com o áudio agora, porque eu tinha cortado o microfone, né, cara? Presta atenção. No, é o nosso. O mascote do lado esquerdo. Olha o papel picado em cima do mascote. Ele fica meio perdido. Também. Olha, se enroscou todo. Nem pular de boa. Caiu tudo em cima dele. O cara que soltou os. Maravilhoso. O cara que soltou o papel também é meio. Olha lá. Não, e detalhe, ele colocou. Pronto, ele não colocou atrás. Ele maravilhoso. Colocou, olha lá. Só cai de um lado. Só cai de um lado. Porra, maravilhoso. Olha aquele primeiro frame lá dele cheio na tela. Tá, aqui, ó. Olha. Ó. Nossa. Deixa eu pausar aqui. Olha lá, ó, batendo palminha, cara. Cara, é meio assustador, né? É assustador, se você né? pensar isso. Esse olhão arregalado, esse bico aberto, né? Parece o... Meu, é um Zé Gotinha, meio... Sim. É o gavião de chapéu, cara. Um Zé Gotinha com asas. Maravilhoso. Né? É que daqui não dá pra perceber que é um bico, né? Mas por causa do ângulo, né? Pô, sensacional. Deve ser bem fresquinho essa... Imagina em Maranguape, né? Quase não faz calor. Nossa senhora, maravilhoso. Né? São os mais legais. Pô, eu sou muito, repito, sou muito fã de mascotes aí, cara. Né, cara? Eu também sou fãzaço. Que mais? O Futeblog do Sorriso está por aqui. Grande José Sorriso. Um abraço para ele. Participando aqui. E o Senna falando: o que chama a atenção no meu Série C é que tanto Maranguape e Cariri subiram. Exatamente. Vamos falar. O Alípio mandou aqui que ele é o Manjadinho. Ele é o mascote da Federação. Ele é da Federação. Não é o Gavião da Serra? Aqui, ó. Ele é o mascote da Federação. Ah, eu tô achando que é o mascote do time. Olha aí, ó. Ó, fake news. Ele é o mascote da Federação. Mas, poxa, que bizarro. Eu também comprei esse barulho. Gente. É. Isso é um gavião. Manjadinho é o nome do mascote? Manjadinho. Nossa. Não, eu vi que tem que no Ceará, o campeonato sub-14 chama Troféu Manjadinho. Ah, eu até então cheguei a comentar com a Lipo. Olha que nome de troféu. Deve ser um patrocinador, alguma coisa. É ele mesmo, Manjadinho, novo mascote da Federação Cearense. Ó, fake news aí. Eu até achei que era o patrocinador, o Manjadinho. Olha só, Manjadinho. O Ali, então esse é o Manjadinho. Nossa, então não é o um pássaro soldadinho do Araripe ganhou a alcunha de Manjadinho. É que nome, cara. Olha só, cara. Eu tô abismado com... Quer ver? Pera aí. Vamos passar a informação direito, né? É. Aqui, ó. Eu tô abismado com o nome. O que tem a ver Manjadinho, cara? Apelido usado por torcedores para se referir à competição. Esse negócio de Manjadinho. Olha o Manjadinho. Genial, Alípio. O Alípio participar ao vivo aqui do programa. Pô, não, agradecimentos. Alípio. Agradecimentos ao Alípio, que grande eu já tava falando. Alípio, eu já tava falando besteira. Mas eu comprei também essa ideia de que era um gavião e o mascote do Maranguape. Sensacional. Não tinha como, né? Sensacional. Então não é um gavião, é um pássaro, é um pássaro do Araripe. É. Certo? Manjadinho. É. Olha lá, bonito, cara. Maravilhoso. Maravilhoso. Quando eu divulgar o programa, eu vou pôr essa imagem de imagem pra... Total. Saudade da FIA TV, Manjadinho. Saudades do Serelepe, grande Serelepe. Grande Serelepe, sim, por onde da Federação anda, Paulista. Né? Faleceu já. Um dos maiores mistérios. Faleceu, né? O Serelepe? O mascote, né? Ele nunca mais apareceu, falecido.
Serelepe é aqueles quatro, lembra da família? Tinha família. Sim, nossa, a família era assustadora. Coisas do Fará, né? Que tinha show de abertura, show de intervalo. Não, mas Farazete. O Serelepe é do Fará. Não, mas a família aqueles também. Quatro monstros. Não, a família é depois. A família do Del Nero. A família do Del Nero. A família do Del Nero? É, o Serelepe é do Fará, é verdade. É, o Serelepe é do Fará. O Serelepe Paulistão é antes da 97, família. Antes da família. Família. Paulistão é 97, 98. Que é a época que tinha show de abertura, lembra? Sim. E show no intervalo. E show no intervalo. Daniela Mercury cantou a final de 97. Nossa. O Fará quis chamar, quis transformar o Campeonato Paulista no Super Bowl, né? Ah, mas era o cara que fomentava ainda, né? Ah, não. Que gostava de futebol. Não tô criticando aqui. É. Posso criticar a qualidade musical que ele escolhe. Mas também não vou esperar que o Fará escolha o Dr. Sim pra tocar. Não, né? Nem o Angra. Não dá pra esperar isso, não, né? Não, naquela época não ia rolar. É, Daniela, ia ser Daniela Mercury, né? Bonita, sei lá, esses caras aí.